É sério, é que está uma cor, está uma luz. Estou a explicar tudo. Nesta estrada, de forma virtual. Thank you.
Eu também estava a dizer ao fim que amanhã 90% de probabilidade de chuva. Era uma rica tarde, sábado à tarde, no Central Park, hoje para ver o Grande Lago, reservatório de água dedicado à mulher de John Fitzgerald Kennedy, Onassis Kennedy. É pequenino, como podem ver, e vai a turista, já provou tudo até o sol. Quando 8 milhões de pessoas, mais não sei quantos milhões de turistas vêm à rua, o Central Park fica assim. Joga-se futebol, salta-se à corda, faz-se jogging, anda-se bicicleta, trotinete, patinete e outras coisas com rodas. Piqueniques. Balança as cervejas ali à frente. Parques de infantis. É sério. E se fosse inverno andava tudo a patinar no lago, não é? Passei a Sucão. O Careca também. Não é só o cão também, passei ao Careca. Ora, vamos agora à rocha, que a rocha está mencionada não sei para quê, é sempre para tirar fotografias. Oh, ali faço ginásticas e alongamentos. Olá! Olá! Claro, eu tenho que aprender a falar estrangeiro, não é? Não vou lá agora falar na língua dele. Olha, tem balões para bebês, ó. Oh. Já viste a altura dos pais por causa dos rins? Este americano pensa em tudo. Ali faço ginástica. Mostra-se os peitorais e os abdominais. Os bíceps, os tríceps e os glúteos. Pois é, vêm para aqui e acampam todos neste rochedo para fazer o quê? Espera aí, olha, olha, ó Tuga! Ainda não está cá o Tuga. Eu sei, estou farto de chamar. Isto parece a rocha de Yellowstone, não? De origem vulcânica? O que é que um rochedo destes faz assim num parque?
peekaboo. Agora vai ali para trás. E... filmar esse lagoa. Imensão do... Cão enorme. Lindo. Viu? Não gosta. Dizem que é o lago das tartarugas. Olha o castelo, além. Olha ali o castelo. Bifurcação, vamos pela esquerda. Que eu penso que seja esta a bifurcação. Até o raio da luz aqui é diferente. A luz. This dream belongs to me.
Uma boa voz. Será que este pessoal está aí de fogo? Fala isso no país das maravilhas. Está tudo ali em cima. Guardar no computador, não guardas no computador. Eu preciso. Se guardares no meu, fica guardado em triplicado. Não, não é no mail, não é no mail, é nos discos. Para a esquerda? Deixas começar pela esquerda, deixas começar pela direita. A direita fica mais longe. Onde a gente está? Na lista do País das Maravilhas. Crianças! Olha o Cartolas! E está mesmo no sítio certo para tirar uma selfie agora. Estou hoje. Também a parte song is coming through. It's gonna be a long night. It's gonna be alright on the night shift. You find another home. I know you're not alone on the night shift. Yeah, you find another home. I know you're not alone on the night shift. Yeah. Yeah. Espetacular. I know you're not alone. Yeah, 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 yeah. Talking away.
find you shining away. I'll be coming for your love, okay? Take on me. I'm often in a part of me, so led away. Slowly learning that life is a game. Say after me. It's better to be safe than sorry. Take on me. For your love, okay, take on me, take on me, take me on. Today was gonna be the day that the...
Tour de Zwift. Gonna give you up, never gonna let you down, never gonna love you up, desert you. Eu gosto muito de fazer vídeos assim. Vou estar a meter a bolota na bochecha para guardar para amanhã. Nowhere to run to.